One zone remains. Keep hold of it. We are contesting B. Hostile forces are capturing B. We are contesting. We are contesting B. Air patrol available for tasking. Mas nem disparou, mano. O que é que ele estava a fazer? They're down to their last lives. Take them out. Oh. Mano, eu faço sempre esta merda. Nunca é uma boa estratégia. Foda-se. Os gajos rusham sempre. Eles continuam a disparar. Teve que ser. Oi? Isto era para mim? É bom que não tenha sido. Oh mano, é sempre o último gajo que está sempre escondido num canto qualquer. Foda-se. Depois espero que o Strika pala destas merdas. Hã? Hã? O que aconteceu aqui? Mandei 3 hit markers no mesmo gajo. Ele nem sequer tinha flag jacket. Que se foda, matei 20 gajos. Mas continua a disparar. Caralho. Switching sides. This. Capturing A. Bom. Bom. Foda-se, estão a roubar aqueles, caralho. Este sítio é uma merda, não devia vir por aqui. Caga nisso, este sítio é uma merda, não há razão para estar a rushar aqui só porque sim. E aqui também não, foda-se! Se estiverem assim todos sentados, é impossível rushar. Estamos a brincar. Este lado é mais fácil. Não estou a curtir nada desta posição. Isto vai dar merda. Ok, graças a Deus. Está complicado entrar aqui. É este lado é melhor. Oh oh! Estava a falhar tudo. We
Nice, 16 kills. Abrandei ligeiramente esta ronda, tive ali um momento de mau posicionamento. Foi porque não fui para a direita logo no início. Aqui é normal. Não dá. Switching rally points. Agora não consigo ir eu para aquele lado. Não tenho ar, mas pronto, enfim. Defend all zones. Está feito um nuke, portanto, que se fala agora se morrer, olha a vida. Ou é a morte, aliás. Não! Ai, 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 ai. Isto é estúpido, porquê é que eu fui para ali? Porquê é que eu fui para ali sem arco, meu caralho? Ah, isto é estúpido. Porque eventualmente podia-me aparecer um gajo nas costas ou num ângulo ou qualquer coisa. Era óbvio. Estes sítios aqui é que são bons. Hello? Falhar tudo. Hot fuel and standing by. Uma mega kill. Nice. Last lives. Take them out. Este gajo está por cima. Foda-se, tem que dar ele, caralho, anda lá. Esta posição não é boa. Anda bullshit. Ah, não, afinal era mesmo. Ah, mano, morri duas vezes. Foda-se! Como é que eu morri a primeira vez? Nem me lembro. Ei, aqui joguei bem para caralho, mano! É que desta vez nem estive a contar. Só não matei 60 gajos porque tive uma falha de posição, mas eu até estava a correr. Bolas! Tranquilo, acontece. 5 mil e qualquer coisa de score per minute, bora lá. Ah, mas eu interrompi o stream. Ah não, está ótimo. Com uma mega kill e uma frenzy kill lá pelo meio. I'll take it.